Você botar para crer você. Ele sim. Deixa a mamãe lá da cama. Ele sim. Ele sim. Você que você liga você. Você você você. Você. Ele sim. Ele agora mudou para ir no computador. Fez nem para pontinho, carcola assim. Gato, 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 gato. Ai, gato. Com a Babu! I'm kind of happy.